Depois da operação do Ministério Público do Distrito Federal, em parceria com o Conselho Administrativo de Defesa Econômica, realizada no fim do ano passado, o CAD vai intervir na empresa Cascol, detentora de 30% do mercado de combustíveis do Distrito Federal e suspeita de integrar um cartel que aumentava o preço da gasolina. A empresa terá 15 dias para indicar pelo menos 5 nomes de possíveis administradores. Um deles será escolhido pelo CAD para gerenciar provisoriamente a empresa por 6 meses, prorrogáveis enquanto durar o processo. Cabe recurso administrativo no órgão. Em novembro, a Polícia Federal, o Ministério Público do Distrito Federal e o CAD deflagraram a Operação Dubai com o objetivo de desmembrar o grupo que combinava preços na distribuição e revenda de combustíveis no Distrito Federal e no entorno. Segundo a PF, o suposto cartel atuava há pelo menos 10 anos. A direção da rede Cascol foi procurada pelo Jornal da Justiça, mas não comentou a decisão do CAD.